Você viu que encheu. Tá tudo lotado. A região sul tá fechada lá, principalmente no, do perímetro ali da União da Vitória em diante. Não passa ninguém. Tudo interditado. Os familiares dos detentos chegaram lá também, estão todos apavorados. Vejam só. A rebelião dos presos da PEL 2 teve início no final da manhã. Vários policiais militares, civis, familiares no local. Os presos a todo tempo em cima do telhado do prédio da penitenciária. Pelo menos 4 foram feitos como reféns. 2 acabaram se machucando, inclusive seriam os correrias. Os familiares falaram conosco. É opressão. Tudo isso daí é reivindicação contra a opressão dos guardas. Eles chegam na visita, eles tiram a comida dos presos, tira tudo, tira pão, tira bolacha, tira tudo. Chega lá, é uma palhaçada, desliga a água. Teve um agente penitenciário preso, se enforcou por causa de uma opressão do guarda. O guarda tirou a foto, jogou no WhatsApp, dando risada. Isso é opressão, é uma palhaçada, preso apanhando de guarda aí dentro, tratando igual cachorro. Ele fez coisa errada? Fez, mas isso daí não é não. Essa rebelião está acontecendo em cima da opressão de alguns guardas opressores que tem aí dentro da PEL 2, entendeu? E eles estão pedindo a saída desses guardas. Também está em cima de rango azedo, que está vindo aí quase todos os dias. A polícia desliga a água às 7 horas da manhã, deixa até 10 horas da noite os presos sem água. É o rango cru que chega aí para os presos comer, entendeu? Chega no dia da visita, que a família traz uma comida, aí os agentes vão e tiram a vasilha da comida, o preso entra com um pão na visita, está tirando a hora íntima do povo, não tem médico, tem preso com tuberculose aí morrendo aí, ó, a míngua, hepatite, fora outras doenças, e ninguém dá atenção. Eu fui pessoalmente na assessoria do juiz, pedi pra eles dar atenção pra esse prédio aqui, ninguém quis saber, ninguém quis ouvir a gente. Então isso tá acontecendo porque eles cruzaram os braços e não olharam pros presos aqui, que eles pensam que são uns lixos. Entendeu? Eles estão aqui, estão pagando pelo crime que eles cometeu, mas tem que pagar humanamente, não feito cachorro igual eles estão fazendo. Cachorro, achou que entra aí dentro, achou que põe os cachorros para morder, espanca os presos pelados. Ah, não é tudo isso também não, tá? Olha, eu já estou recebendo uma infinidade de mensagens aqui no celular, no 9614-3387, o pessoal falando o seguinte: por que que os policiais não fazem igual fizeram com os professores lá em Curitiba? Entendeu? Porque são coitadinhos lá em Curitiba, professores lá tomaram bala de borracha, entrando rasgando lá, né? Na cadeia, o pessoal tá mandando uma infinidade de mensagens pro povo revoltado. Olha, esse país não é sério, mas se fosse outro lugar, era diferente o negócio, entendeu? Rapaz, a gente tem... Eu tô muito cauteloso aqui, entendeu? Porque o intuito nosso aqui é acabar com a manifestação, entendeu? É que isso se termine o mais rápido possível, né? A manifestação, que uma manifestação na cabeça, para de outras manifestações ainda, com a rebelião. O intuito é esse, é a rebelião terminar.